da Europa para o Minho. A atualidade revista pelo eurodeputado José Manuel Fernandes, à conversa com o jornalista Paulo Monteiro. Sempre em destaque, a Europa, Portugal e o Minho. Entrevistas, positivos e negativos, e as sugestões para o fim de semana. Da Europa para o Minho, um programa do Departamento de Informação da Rádio Antena Minho. Muito bom dia, bem-vindos a mais um programa da Europa para o Minho, um programa, uma conversa aqui todos os sábados com o eurodeputado José Manuel Fernandes. Durante uma hora, os temas da atualidade do nosso Minho, nosso país e da nossa União Europeia vão estar aqui em destaque. Hoje vamos falar do nosso país, de Portugal. Que caminho para Portugal é o desafio que lançamos hoje neste programa, a propósito do livro Um Caminho para Portugal, uma política económica integrada para a produtividade, inovação e crescimento, ontem apresentado no Porto pela Fundação AEP, Associação Empresarial de Portugal e a Vida Económica. Por isso, no programa de hoje vamos ter como convidada Sofia Salgado, administradora da Fundação AEP. Da Europa para o Minho é um programa do Departamento de Informação da Rádio Antena Minho, com apresentação e realização de Paulo Monteiro. A sonoplastia essa está a cargo de Manuel Pinto. Da Europa para o Minho. Mais uma vez, bem-vindos a mais uma edição do programa da Europa para o Minho, um programa de informação e entrevistas aqui na Rádio Antena Minho. O programa de hoje, um tema muito pertinente e também muito atual. Que caminho para Portugal é o desafio que aqui lançamos a propósito do livro Um Caminho para Portugal, uma política económica integrada para a produtividade, inovação e crescimento. Ontem apresentado no Porto pela Fundação AEP, Associação Empresarial de Portugal e a Vida Económica. À conversa comigo e com o eurodeputado José Manuel Fernandes, vamos ter a professora Sofia Salgado, administradora da Fundação AEP. Muito bom dia, doutora Sofia Salgado, muito obrigado por ter aceitado este nosso convite. Muito bom dia e obrigada pelo convite feito à Fundação AEP. Bom dia, Paulo Monteiro, e bom dia José Manuel Fernandes, e obrigada por esta oportunidade para estar aqui a conversar convosco. É um gosto nosso tê-la neste da Europa para mim. Bom dia, bom dia, José Manuel Fernandes. Doutora Sofia Salgado, começava por perguntar, no fundo, o grande tema de hoje é o lançamento do livro Um Caminho para Portugal, uma política económica integrada para a produtividade, inovação e crescimento, da autoria de Carlos Tavares e Sara Monteiro, com o prefácio de Miguel Cadilho. Ontem foi apresentado por Daniel Bessa no Porto. Pode-nos contar qual a principal mensagem de reflexão que saiu do debate ontem promovido pela Fundação AEP, a Associação Empresarial de Portugal? Posso sim, com muito gosto, mas gostava de começar por enquadrar este lançamento no projeto que a Fundação AEP está a levar a cabo há vários meses, também com o Dr. Carlos Tavares e a professora Sara Monteiro. Este livro resulta das primeiras duas conferências, por isso está enquadrado num projeto que designamos de Fórum de Produtividade e Inovação, e que consiste num conjunto de conferências em torno deste tema, onde são chamados especialistas, académicos e não só, para apresentar uma análise detalhada de temas ligados à produtividade e inovação, e outros também especialistas, por isso especialistas que fazem análise e outros que fazem a discussão, e por isso provocam o debate nesses fóruns, para conseguirmos produzir análises mais completas, diagnósticos e chegar a propostas. Por isso, no âmbito dessa sequência de conferências, que se iniciou exatamente há um ano atrás, em fevereiro de 23, e das duas primeiras conferências resultou este livro, e que era também já em si um compromisso da Fundação AEP, que era produzir outputs que permitam uma maior divulgação, uma maior partilha deste conhecimento para que possa ser base de discussão mais ampla. Voltando à sua questão da mensagem, obviamente que começa por ser a importância de olharmos para a produtividade e a inovação como pilares importantes do crescimento económico, algo que interessa, que precisamos na economia portuguesa, para nos aproximar da média dos países europeus, para que possamos ter caminho para salário médio mais elevado, condições de vida mais adequadas a toda a população,
Em termos de mensagem, o livro apresenta uma visão estrutural, por isso vai a diferentes dimensões importantes da economia e da vida, vou dizer, da vida económica, para propor reformas que devem ser feitas de forma consistente, de forma coerente, porque depois só assim conseguem o resultado que se propõe. Isso faz diagnóstico e depois passa a propostas concretas de 10 grandes reformas, 5 prioridades e 50 áreas de intervenção. E assim, nós precisamos, efetivamente, de aumentar a nossa produtividade, de aumentar a nossa competitividade. Para isso, a inovação e a investigação são essenciais. A minha pergunta é se há alguma comparação com outros Estados-membros relativamente a este ponto, se há sugestões e objetivos, e depois que balanço é que faz daquilo que, por exemplo, que foi a utilização dos fundos e de Portugal 2020 neste domínio? Olha, é assim, o livro faz, sim, em termos de análise e no diagnóstico que faz estudo aprofundado e compara com os países europeus e países da OCDE, e por isso faz uma análise detalhada de como nos situamos, faz posso chamar uma resenha histórica, porque faz uma análise económica dos últimos mais de 20 anos, para se perceber o que é que correu bem e também aquilo que não correu bem e sobre o qual podemos aprender. E por isso aqui parece-me que é um contributo importante que os autores fazem nesta análise aprofundada de podermos construir em cima daquilo que se fez bem e daquilo que se pode, sobre o qual se pode aprender. Há propostas concretas, por isso permite a proposta das 10 grandes reformas e a identificação das prioridades. É sobretudo, e depois vai às 5 áreas de atuação, 50, desculpe, é sobretudo um guião para o futuro, onde se pretende chamar a atenção para a necessidade de em Portugal termos mais ambição, e mais ambição não é uma ambição desenquadrada, é sim uma ambição assente em grandes reformas. Chama também a atenção para o facto de que sabemos, olhando até também para a história daquilo que já vivemos, que estas grandes reformas vão sempre exigir sacrifício de alguns agentes, mas que é preciso coragem para as levar a cabo, e ao ter essa coragem tem que se acautelar a equidade e os equilíbrios a ter, é preciso envolver todos os agentes, e por isso aqui a importância, sim, de ser ambicioso, de definir objetivos a longo prazo e depois de levar a cabo reformas estruturais e grandes que são necessárias. Este livro, a meu ver, permite, e tal como ele foi ontem apresentado, tal como está prefaciado pelo Dr. Miguel Cadilho e foi ontem acentuado pelo professor Daniel Bessa, permite ser usado como base para definição de políticas públicas que tanto precisamos. E por isso ele permite, porque ele ao fazer o diagnóstico e ao fazer a identificação das reformas necessárias, permite que ele seja usado, eu diria agora num momento tão pertinente que estamos a fazer, da discussão eleitoral e a seguir, a quem quer que fique com o poder político, que o possa utilizar para seguir, definir essas políticas. E por isso parece-me que é uma base útil e pertinente para a discussão. E deixe-me dizer que há um ano atrás, quando nós apoiamos o projeto do Fórum de Conferências, e quando iniciamos as primeiras conferências, sabíamos, estávamos convictos da importância desta reflexão e deste contributo para Portugal, e não imaginávamos que um ano depois estaríamos em plena campanha eleitoral, onde estes temas deveriam ser mais discutidos, e onde gostávamos que isto tivesse mais
no debate político, contrariamente às vezes a outros elementos que são menos importantes para... Salgado fala em, neste livro, fala em reformas, 10 grandes reformas. Quer-nos falar delas de uma forma breve? Sim, posso identificar. A primeira, que é já falada, primeira, não vou aqui dar-lhe ordem específica, a reforma fiscal, a importância que é a reforma fiscal para, como mecanismos de estabilidade, para permitir, desde logo, às empresas, por isso aos agentes empresariais, perceber o que é que, primeiro, conseguirem ter mais capacidade de investimento e também uma reforma que seja pensada com vista à estabilidade e, por isso, que permita... aos agentes empresariais saber o que conseguem, o que podem contar no médio e no longo prazo. E sabemos que isso também faz a diferença na atração de investimento internacional, e por isso reforma fiscal é, desde logo, uma das reformas importantes a ser considerada. Mas temos também a reforma da justiça, temos a reforma do Sistema Nacional de Inovação. A inovação continua a ser vista, e isso é assinalado no livro, continua a ser visto como um fim em si, não é assim que deve ser. Por isso nós devemos sim promover a inovação como meio de aumentar a produtividade, como meio de facilitar crescimento, como meio de ser mais eficientes. Por isso a inovação está ao serviço do crescimento e da produtividade, e é assim que deve ser visto, e é assim que nós devemos desenhar os indicadores de desempenho. E por isso é importante, a par de outras reformas, também fazer uma reforma do Sistema Nacional de Inovação, mais uma vez um que pode captar investimento direto, reforma na reestruturação e recapitalização das PMEs. Tem-se falado nisso bastante, sabemos que é importante ajudar as pequenas e médias empresas não só a fazer investimento, mas ajudá-las a crescer e a ter outro alcance, porque sabemos que são as empresas grandes que vão ajudar a contribuir para o aumento da produtividade e do crescimento. Por isso, devemos ambicionar que as pequenas cresçam para médias e que as médias cresçam para grandes, e ter mais empresas grandes. E aqui o José Manuel Fernandes, estando num contexto europeu, poderá certamente testemunhar isto, que é as nossas grandes empresas portuguesas são médias ou pequenas, num contexto mais internacional, e por isso nós devemos, de facto, ambicionar ter maiores empresas, porque isso dá-nos outra capacidade económica. Claro, a reforma da administração pública, tão falada, que necessita de coragem, a reforma da segurança social, porque sabemos que o seu modelo tem que ser sustentável no longo prazo, reforma orçamental. Eu não sei se as disse todas, mas eu diria que há um conjunto de reformas que vão alcançar ou ter alcance em todos os agentes económicos e que têm que ser pensadas de forma coerente, vou-lhe chamar integrada, porque não podemos estar só a atuar de um lado, temos que estar a atuar em várias dimensões. E reformas que precisamos para fomentar investimento, e acho que começo a repetir-me, para conseguir mais crescimento económico. Salgado, continuamos a falar um pouco deste livro, só para terminar, e pegando nas palavras do Luís Miguel Ribeiro, presidente da Fundação AEP, diz que Portugal só conseguirá assegurar uma trajetória de redução do rácio da dívida, à pública e privada, em percentagem da riqueza que cria, se conseguir crescer de forma robusta e contínua. Caminhos são apontados no livro neste sentido, para além de alguns que já referiu ligeiramente. Olha, caminhos em detalhe, a questão da política estável e promoção do investimento e da inovação. Acho que esse é um dos caminhos que é bastante falado. E também a garantia da sustentabilidade da segurança social. A questão do sistema de justiça que garanta que... As situações que normalmente decorrem e que surgem
de litígios na atividade económica que possam ser rapidamente resolvidos e que as empresas não estão eternamente à espera da resolução de situações. E isto é muito importante, mais uma vez, no contexto quer nacional, quer da atração de investimento. Acima de tudo, uma das coisas que é muito importante para as empresas é a estabilidade. E quando se diz estabilidade, nós sabemos que há incerteza no contexto económico e no geopolítico que estamos a vivê-lo. Não precisamos de estar a tentar idealizá-lo, porque nós sabemos o que ele é no concreto. Agora, o que é importante para as empresas é, de facto, perceber que estabilidade de políticas é que podem ter para lhes permitir uma garantia de não vou chamar conforto, mas uma garantia de continuidade no risco que assumem quando fazem investimento. E por isso aqui, no fundo, há necessidade de previsibilidade. Não é possível, exatamente. A redução da burocracia é essencial. Os tribunais administrativos, a justiça administrativa deve ser célere. Há processos que demoram uma dezena de anos, há processos que até demoram mais que 10 anos a ser decididos, o que é impossível, e qualquer investidor, sobretudo externo, nunca avançará para isso. Há licenciamentos que demoram uma eternidade. Agora, em termos daquilo que é o objetivo da produtividade, da inovação, há alguma área que vocês destaquem? E depois uma outra pergunta tem a ver com o financiamento e o papel do Banco de Fomento, que tarda a aparecer. Olha, eu não vou destacar nenhuma área em particular, porque há várias assinaladas no livro, e acho que assim deixo a curiosidade para a leitura do livro. Há mais diversidade do que foco, o que me parece também neste contexto ser importante, e por isso não identificava nenhuma área em particular, convidava à leitura para a possibilidade de se considerar análises e investimento. Desculpe, a pergunta era sobre o Banco de Fomento. O papel do financiamento e do Banco de Fomento. Aqui não... referência ao financiamento às empresas. Olha, eu não vou referir-me em particular ao Banco de Fomento, mas posso referir-me àquilo que assisto ou que vejo partilhado sobre a dificuldade de acesso ao financiamento, e aqui vou dizer de forma transversal, pequenas, médias empresas e grandes empresas. A banca em Portugal ainda está numa perspectiva muito tradicional, tradicional no sentido, eu diria, não vocacionada de facto para o apoio ao investimento produtivo dos setores transacionáveis, vou chamar assim, ou seja, da indústria, e de facto, quando é verdadeiramente preciso, ou quando é preciso financiamento de médio e longo prazo, os nossos bancos, os bancos portugueses, não estão vocacionados e há dificuldade no acesso a esse financiamento, mesmo com todas as garantias. E o Banco de Fomento não é diferente nisso. O Banco de Fomento tem a limitação de estar vocacionado mais para as pequenas e médias empresas, pela dimensão que pode assumir nos seus montantes de financiamento, o que acaba por ser limitado. Por isso, eu diria, não está, do que eu tenho ouvido partilhado e do que eu tenho visto, não tem sido, não vejo ainda o Banco de Fomento a ser a entidade facilitadora de situações e que permitam, situações necessárias e que permitam, de facto, depois casos de sucesso, de investimento com sucesso. E por isso eu diria, há aqui uma necessidade de olhar de facto para o sistema de financiamento em Portugal, e sabemos que isso é diferente quando comparado com outros países da Europa, desde logo com Espanha, que tem grandes bancos e que tem outra política de financiamento,
e sabemos que podemos ter muitos bons projetos empresariais com necessidade de investimento, de financiamento de investimento, por isso de criação de projetos, de apoio à internacionalização, de apoio a investimento noutras geografias, mas precisamos de capital que o suporte no médio e longo prazo e com, obviamente, as garantias que essas entidades têm para dar, mas que esteja um financiamento que esteja disponível a assumir o risco com a empresa, e isso é difícil de conseguir num mercado pequeno como o nosso, com a nossa estrutura bancária. Muito bem, doutor Sofia Salgado, o nosso tempo está quase a chegar ao fim. Eu queria falar também da Fundação AEP. Falemos então da Fundação da Associação Empresarial de Portugal, da qual é administrador. Qual é a missão e quais são os objetivos da Fundação? Olha, a missão tem por vista promover, apoiar iniciativas diversas de apoio à atividade empresarial, vou chamar-lhe assim, e por isso é uma fundação que está associada à Associação Empresarial de Portugal, mas que dinamiza e que tem em mãos aquilo que não tem enquadramento na Associação Empresarial de Portugal. Temos quatro eixos de atuação, e isto ajuda a perceber aquilo, as grandes áreas onde temos projetos: a área da inovação e do conhecimento, onde se insere este Fórum de Produtividade e Inovação, onde promovemos estes debates e onde vamos produzindo livros e outputs que nos permitem partilha e alimentar discussão que seja útil à sociedade e à economia. Temos o eixo da sustentabilidade e da responsabilidade social, onde temos conversas sobre sustentabilidade, onde trazemos especialistas, e este tem funcionado mais online. Pretende-se fazer mais sensibilização, pretende-se ajudar as diferentes entidades, empresas e não só, a estar mais com mais conhecimento sobre estas áreas e o que pode ser feito. Temos um eixo de empreendedorismo, e no eixo de empreendedorismo temos atividades como a diáspora como ativo estratégico, temos missões internacionais de promoção e captação de investimentos junto da diáspora portuguesa, estamos a criar uma plataforma de rede da diáspora, queremos promover um encontro mundial de lusodescendentes, queremos com isto construir sobre a gestão de talento da diáspora para, mais uma vez, criar aqui uma plataforma que possa ser útil às empresas portuguesas. Temos o Empreender 4560, por isso estamos também a olhar para áreas que consideramos importantes agora e no futuro, por isso a questão do empreendedorismo sénior, a questão agora aparece daquilo que chamamos de economia da longevidade, por isso um fórum, queremos iniciar um fórum da longevidade, vamos ter notícias em breve sobre isto. E depois temos um eixo institucional onde promovemos, por exemplo, as conversas na Fundação com empresários, ou, não só, agentes da economia, para trazer à Fundação, aqui em geral, no formato de almoço, temas relevantes e oportunidade também de perguntas e respostas a agentes económicos relevantes. Por isso aqui, um eixo de atuação que cobre temas de inovação, conhecimento, sustentabilidade e responsabilidade social, mas também empreendedorismo e também a longevidade, por isso a economia da longevidade. Aqui áreas de atuação pertinentes e que a Fundação tem por missão levar a cabo, sempre que possível, acedendo se houver a fundos que nos permitam um maior alcance no projeto que fazemos, sempre com o princípio de que só fazemos ou temos que fazer as coisas de forma sustentável, por isso o financiamento tem que vir também, muitas vezes, do apoio de empresas para conseguirmos promover, porque no final do ano os nossos, não é associados, mas os fundadores da Fundação gostam de era, contas. Era uma questão que eu ia colocar, é que quem é que constitui a Fundação?
A fundação, por definição, é constituída por um conjunto de pessoas que é, por isso, os fundadores da fundação, por isso, entidades empresariais e indivíduos que se associam, não vão tirar retorno direto, porque a fundação, obviamente, não... Por definição, também não distribui resultados. O objetivo é ter, eu diria, resultado zero, nunca terá, não pode ter prejuízo. E obviamente, por isso, são agentes que promovem esta atividade. Por isso, enquanto elementos da fundação, os curadores, nós são designados, são os curadores da fundação, e que permitem que haja aqui um conjunto de eixos que são úteis, por isso são alguns são associados da Associação Empresarial de Portugal, mas não necessariamente, não têm que ser, e por isso empresas ou indivíduos que se podem associar, aqui as palavras podem gerar confusão, mas que podem, podem ser curadores da Fundação e ajudar na promoção desta missão. Muito bem, só mesmo para terminar em 30 segundos, pedia-lhe quais são as principais preocupações que têm para o futuro, muito rapidamente. Olha, preocupações, eu diria, vou dizer duas, o empreendedorismo e a longevidade. O empreendedorismo no sentido de continuar a alimentar este capital que é o empreender novas ideias, novas estruturas e novas entidades económicas que possam produzir e que este empreendedorismo possa vir de jovens, de quem tem experiência, de quem não tem e dos séniores. E achamos que aqui pode haver uma complementariedade muito rica. E também está ligado, se começarmos a pensar no empreendedorismo sénior, mas não necessariamente também na economia da longevidade. Naquilo precisamos de começar a olhar... porque as pessoas têm saúde até mais idade, o que é muito bom. Podem continuar a contribuir para o meio empresarial, que é isso que nós temos que continuar a olhar, porque há aqui neste momento uma grande disparidade, que é querer reformar as pessoas mais cedo, pessoas com ainda muito válidas, muito competentes, que podem trazer o seu conhecimento e a experiência e que têm saúde para continuar a contribuir. Por isso temos aqui... E há alguns projetos feitos a nível internacional. Temos que olhar para isso e perceber como é que podemos ter aqui uma economia, ajudar a contribuir para empresas mais ricas, no sentido amplo, e uma economia mais... Um futuro empresarial bem melhor. Sofia Salgado, foi um gosto muito grande tê-lo connosco aqui neste De Europa para Mim. Muito obrigado. Muito obrigado. E até uma próxima oportunidade. Obrigada pelo convite. Muito obrigada. Muito De Europa para o Minho. Muito obrigada. Muito obrigado. Ponto final nesta primeira parte de Europa para o Minho, onde estivemos à conversa com Sofia Salgado, administradora da Fundação AEP, Associação Empresarial de Portugal. Já a seguir vamos aos positivos e negativos desta semana. Positivos e negativos da semana. Altura agora para irmos aos positivos e negativos desta semana. José Manuel Fernandes, começamos pela região, pelo Minho, e o positivo vai para o facto de haver um pneu fabricado em Famalicão que ganha um prémio internacional de design. Um prémio de design, mas também um prémio onde há uma excelente aderência, uma tecnologia reconhecida. É preciso sublinhar que a Continental tem uma importância enorme para o nosso produto interno bruto português, para a região norte, mão de obra qualificada também existe na Continental. É essencial que se divulguem os aspectos e aquilo que nós fazemos de bom no nosso território. Para além disso, 65% deste pneu é feito com materiais recicláveis, o que mostra que nós podemos conjugar inovação com competitividade e sustentabilidade, e por isso este positivo para o nosso território, para a Continental. O negativo vai para o facto dos patrões do Minho alertarem para a gravidade da alarmante e extremamente reduzida taxa de execução do PRR, do Plano de Recuperação e Resiliência. Sim, está com cerca de 8,5% de execução. Não nos podemos esquecer que o que está previsto em termos do Plano de Recuperação e Resiliência
é que ele termina em termos de pagamentos em 2026 e, portanto, falta pouco tempo. Estou convencido que poderá ser prorrogado, mas isso dependerá da vontade política dos Estados-membros, mas não é necessária unanimidade. O dinheiro vai ser todo gasto, como eu costumo dizer, mas também insisto que gastar não é investir. E dinheiro a 100%, claro que vai ser todo gasto. A questão é que depois vão-se andar a fazer projetos à pressa com uma qualidade que não teria, uma concentração de projetos que levará a um aumento dos seus custos. Já temos uma mão de obra que é cada vez menor. Para além disso, e para piorar esta situação, o Portugal 2030 ainda não começou em termos da execução. E em 24 e 25 vai haver, 2024 e 2025, vai haver a necessidade de execução. Sobretudo no próximo ano, em que é preciso fazer pagamentos, caso contrário, perderemos recursos. Esta concentração de dinheiro não é amiga da qualidade dos projetos e é um ponto em que eu tenho insistido muito. Nós temos dinheiro como nunca tivemos, era essencial que ele fosse bem utilizado a favor de todo o território, coesão, mas depois também competitividade e sustentabilidade. Vamos então agora aos positivos e negativos desta semana de âmbito nacional. Positivo, José Manuel Fernandes, para o José Manuel Bolieiro, que foi o grande vencedor das eleições de domingo passado nos Açores. Sim, José Manuel Bolieiro ganhou com todo o mérito, tinha sido derrubado e ganhou também às sondagens, porque as sondagens davam uma vitória ao Partido Socialista, algo que não se confirmou de todo. No entanto, não há uma maioria, e aqui era importante que, não há uma maioria do próprio, aqui era importante que o Partido Socialista assumisse a sua responsabilidade. Já veio dizer, sem conhecer o programa de governo sequer, que votará contra o governo, e com um argumento que é completamente, deixa-me tentar ser simpático, ilógico e sem sentido e falso. Então Pedro Nuno Santos vem dizer que vota contra o governo porque vai liderar a oposição. Quer dizer que se votasse a favor ou se abstivesse, depois não liderava igualmente a oposição. O que é que se passou antes da geringonça em Portugal? Quem ganhava, governava. Quantas vezes o Partido Socialista ganhou em minoria e o Partido Social Democrata viabilizou o governo e não foi por causa disso que não deixou de ser o líder da oposição. Houve aqui uma mudança que não é constitucional, mas quase, com António Costa, em que, a partir do momento em que perdeu as eleições e depois fez uma maioria à esquerda, com partidos que até querem sair da zona euro e que são contra a NATO, como o Partido Comunista Português. A partir do momento em que isso aconteceu, houve aqui uma divisão dos blocos em que passa a governar, não quem ganha as eleições, mas com o partido que lidera a direita ou a esquerda. E eu considero que isso que não é positivo para Portugal e era importante voltarmos à normalidade de quem ganha, governa. É essa a minha opinião. O negativo vai para o salário médio, que sobe para 1.041 euros, mas perde para a inflação. O salário sobe, mas a inflação subiu mais que o salário, o que significa que há uma perda real do poder de compra dos portugueses. Há aqui um outro ponto na questão dos salários que é essencial. Só se tem falado do salário mínimo, que é muito baixo. E é importante que se fale que ele aumente. Mas tem-se esquecido o salário médio. Nós, em 2022, fomos o único país na União Europeia onde o salário médio desceu, o que é verdadeiramente inaceitável. E, portanto, desceu em relação à média da União Europeia. E um dia desses teremos um salário mínimo igual ao salário médio, está-se a aproximar cada vez mais, é a ideologia em curso de nivelar tudo por baixo, só que ficaremos é todos mais pobres. Era essencial que no domínio dos salários todos tivessem um salário muito superior. Os nossos salários são miseráveis em Portugal, é a palavra mais certa, e era essencial que se aumentassem os salários. Pode-se fazer desde logo pela via fiscal. Se as empresas tem que haver redução, não é?
Se as empresas pagarem menos impostos, podem pagar mais. A carga fiscal sobre o rendimento é brutal. É 41,9%. Somos dos que têm na OCDE. Estamos no top 10, os que têm maior carga fiscal sobre o rendimento. Vamos à Europa, positivo para o acordo positivo com o Conselho e a Comissão sobre o STEP, a Plataforma para as Tecnologias Estratégicas da União Europeia, que pretende promover a execução de projetos em tecnologia que reforcem a autonomia e a estratégia da União Europeia. E essa negociação foi feita esta semana. Eu fui negociador desta plataforma, uma reunião com o Conselho que demorou muitas horas, onde chegamos depois finalmente a acordo. Para Portugal é importantíssimo, ainda não se tem falado disto porque foi esta semana que foi aprovado, ainda não está publicado, mas o acordo está fechado. Vamos poder usar em Portugal dinheiro da política da coesão a 100%, ou seja, sem nenhum esforço nacional nem dos promotores dos projetos. Dinheiro da política de coesão para projetos relacionados com as tecnologias limpas, que diminuam as nossas dependências em relação fora da União Europeia, em relação ao resto do planeta, para reforçar a autonomia estratégica da União Europeia. Isto tem uma outra consequência, é que dinheiro a 100% implica que haja uma boa seleção dos projetos, que sejam projetos de qualidade, que efetivamente reduzam as nossas dependências, que reforcem a nossa autonomia estratégica, que contribuam para a nossa competitividade, e por isso é essencial que dinheiro a 100%, que não seja sinónimo de facilidade e que haja aqui exigência, rigor e transparência na seleção dos projetos. O negativo vai para o facto de se estimar que uma em cada cinco crianças na Europa seja vítima de alguma forma de abuso ou exploração sexual. E aqui é essencial que haja uma atenção redobrada. Nós aqui somos todos, devemos ser todos vigilantes. Há também a própria internet que possibilita abusos, fotografias, exploração das crianças. Há aqui um objetivo que a diretiva propõe que é importante, mas que cada Estado-membro poderia fazer, que é aumentar os prazos de prescrição deste tipo de crimes, uhum. Para que ninguém pense que o tempo vai eliminar o crime. E, portanto, o prazo de prescrição neste tipo de crimes terá de aumentar, crimes verdadeiramente intoleráveis, mas que também vão acontecendo na própria internet e sem o contacto físico. Há também crimes que vão existindo e nós temos que ser não só vigilantes, como depois temos de atuar e atuar com mão pesada, e a questão da prescrição é também ela importante. Muito bem, aqui ficaram os positivos e os negativos desta semana e com eles chegamos ao fim de mais um programa de Europa para o Minho, um programa, uma conversa aqui todos os sábados entre as 12 e 1 da tarde com o Eurodeputado José Manuel Fernandes sobre os temas da atualidade, com destaque para o nosso Minho, o nosso país e a nossa União Europeia. Hoje tivemos como convidada especial Sofia Salgado, administradora da Fundação AEP, Associação Empresarial de Portugal. De Europa para o Minho, é um programa do Departamento de Informação da Rádio Antena Minho, com a apresentação e realização de Paulo Monteiro, a sonoplastia essa esteve a cargo de Manuel Pinto. Gostamos de estar consigo, já sabe, marcamos encontro de hoje a 8 dias, neste mesmo horário, nesta mesma estação, a sua Antena Minho, José Manuel Fernandes. Muito obrigado, um abraço e até para a semana. Até para a semana. Da Europa para o Minho. A atualidade revista pelo Eurodeputado José Manuel Fernandes, à conversa com o jornalista Paulo Monteiro. Sempre em destaque, a Europa, Portugal e o Minho. Entrevistas, positivos e negativos e as sugestões para o fim de semana. Da Europa para o Minho, um programa do Departamento de Informação da Rádio Antena Minho.